Era uma vez Um hambúrguer bravo. Olá pessoal, eu criei uma keycap de um hambúrguer bravo e criei também essa historinha aí que conta de um cara passando, vendo um hambúrguer, porque teoricamente colocaram alface em cima e não embaixo dele. Ele tá bravo por causa disso. Essa é a minha primeira keycap que eu faço. Pra quem não sabe o que é keycap, são teclas para teclado mecânico, PC gamer, pessoal que gosta de jogar. E não só os que gostam de jogar, mas também para dar um design melhor pro teclado, a iluminação também pro teclado ficar melhor, para tirar aquelas teclas pretas e chatas. Vou me organizar para ver a pré-venda e também para ver o custo de uma keycap, porque dão bem trabalho. E também dedicar na história do hambúrguer bravo. Uma história do hambúrguer que está muito bravo porque botaram alface em cima do queijo na hora da montagem dele e não de baixo como tradicionalmente é. Ou será que Não é.